A rotina de um comprador é cheia de tarefas e na hora de fazer suas cotações, as coisas complicam. É e-mail para um, reunião com outro, tem aquele que prefere ligação e até o WhatsApp. E para organizar tudo isso depois, um trabalhão. Mas calma, isso tudo vai melhorar. Para você que ainda não me conhece, eu sou o Cotei e vou te dar uma mãozinha. Dentro do Mega, ao enviar uma nova cotação, eu mando um link para todos os fornecedores que você inseriu nela. Através desse link, eles terão acesso à minha plataforma, onde preencherão as cotações com as informações que você precisa. Ah, não se preocupe! Além de ser fácil de usar, seu fornecedor ainda conta com um vídeo super explicativo. E aí, assim que eles te responderem, eu te aviso por e-mail e deixo tudo organizado dentro do Mega. E ainda te indico o melhor preço. Dessa forma, você centraliza todas as suas cotações em um único lugar e nem vai mais precisar ficar gerando planilhas, ganhando mais tempo para analisar as propostas e tomar sua decisão. Tá esperando o quê? Comigo é assim: cotou, comparou, comprou.